Bom dia aí, meu amigo. Bom dia, Serra Talhada. Bom dia, Brasil. Eu estou saindo do meu trabalho. Agora é 7 horas da manhã e vou para casa e vou filmar alguns trechos daqui da rua 15 de novembro. Valeu, vou de bicicleta. Acho que eu vou mandar um alô pro pessoal. Mandar um alô para meu amigo agora, Nascimento Construções, Lado Bom Jesus, né? Quero agradecer aí pela inscrição do canal. Aqui está no sinal amarelo, vou dar uma paradinha. Aí vamos aí, mandar um alô para Solidão, certo? Minha Tapira, Afogada em Gazeira, dá um alô pra Constância, minha irmã, um alô para o Capizade, né? E um alô também para a RD, né? Um grande alô para minha filha, valeu Cosme, Cosme, irmão lá em casa. Deixa eu dar uma pausinha aqui. Pois é, continuando. Deu uma pausazinha para falar com uma amadinha minha. Coloquei a máscara. Falei com um amigo meu. Ô Jacó! Vem cá, Jacó! Eu estou filmando aqui a trajetória do meu trabalho até a rua 15. Dá uma lua aqui, ó. Meu amigo Jacó Paulo, que trabalha também no município. Isso. Nós já estamos vacinados, nós trabalhamos de frente, mas estamos de máscara, né, Jacó? Com certeza. De máscara, né? Isso, chegando agora no Céu das Artes. Céu das Artes e eu lá, residência terapêutica. É isso aí, cara. Eu sou uma figura conhecida lá do Alto Bom Jesus, amigo meu há muito tempo. E, ó, gente, segue o Facebook de Jacó Paulo, né? Isso, Jacó Paulo. Jacó Paulo. Apoio, valeu. Olha, se inscreve lá no canal. Dá um like, né? E fazer que nem teu primo, Tiringa. E lá dá o dedo. É, Tiringa é muito essa vergonha. Homem diz isso, não. Valeu, um abraço pro Tiringa. Antônio, cuidado dessa cegação de cobra tua, viu, Antônio? Antônio tá pegando cobra agora? Antônio tá pegando cobra agora. E ele é doido agora? Você tá pegando mulher, tá pegando é cobra, Antônio. Antônio, tu é um muito essa vergonha. Antônio é o quê? Filho de Tiringa? Filho de Tiringa. Tá vendo aí, Antônio? Deu um milho.